Nesse vídeo eu vou te dar três ideias, três dicas, três conselhos para te começar aqui nesse mundo do treino esportivo de uma forma que te custe menos dinheiro e menos tempo. Então, fica comigo. Olá, eu sou o Netuno, compartilho conteúdo sobre trade esportivo aqui no YouTube. Se chegando agora, esse aqui é um canal sobre trade esportivo. Fazem mais aí de 7 de anos que eu compartilho um pouco do meu conhecimento nessa área, onde eu atuo aí há mais ou menos 10, 11 anos. Então, nesse vídeo aqui, eu quero falar sobre três coisas que são muito importantes para quem tá começando nesse meio. Né? Eu recebo muita mensagem de gente que chegou ontem aqui no meio do trade esportivo. Eu vejo às vezes que as pessoas têm um viés muito errado na hora de começar, então aqui é para te dar uma ideia do que tu pode fazer para melhorar um pouco esses teus primeiros passos. Então eu vou te dar três ideias, três coisas que eu gostaria que tivesse me falado lá no início. Algumas eu até fiz, uma a primeira que eu vou te dizer: a primeira é o seguinte, tu tá começando agora, chegou aqui faz uma semana, faz um mês, tu tá ainda naquele início, um monte de informação. Primeira ideia, primeiro conselho que eu te dou: comece com. Pouco dinheiro. Comece com pouco dinheiro. Por quê? Porque no início é absurdamente normal que a gente cometa um monte de erro. É absurdamente normal que a gente cometa um monte de erro. Porque tu não tem método, porque tu não tem gestão, porque o teu emocional tá à flor da pele, tu não conhece como o mercado se movimenta, tu ainda tem um monte de dúvidas sobre questões de jogo de mercado, etc e tal. Então, cara, é muito provável que tu vai perder dinheiro. É, é quase uma vala comum. É quase que todos no início perdem dinheiro. Todos, eu perdi dinheiro no início, todas as pessoas que eu conheço perderam dinheiro no início. Isso é muito comum. Então, se tu é quase certo que tu vai perder dinheiro no início, cara, perde pouco. Deposita pouco. Entende? Porque é o teu aprendizado ali. Não tem aquela ideia assim, ah. Netuno, eu vou depositar 10 mil reais, quanto que eu posso fazer por mês esses 10 mil reais? Isso não existe, não é assim que funciona. Tu tá vindo de uma renda variável, é algo extremamente arriscado. Não tem assim, ah, tu vai depositar 10 mil, tu vai tirar 500 reais por mês. Não existe, não é assim que funciona. Se te venderam essa ideia, se tu tá vindo aqui de uma propaganda que tu viu no Instagram, de várias propagandas que tu viu no Instagram, que vendem isso no Instagram, de renda garantida, de dinheiro fácil. De... Cara, desculpa, tu foi enganado. Tu foi enganar trade esportivo, o mundo das apostas, não funciona assim, não tem renda garantida, não tem dinheiro fácil, né? É um caminho possível, é, é um caminho possível, mas é um caminho árduo, não é aquela fantasia que te venderam no Instagram. Então, o teu início, tu vai sofrer, provavelmente tu vai sofrer financeiramente, tu vai sofrer emocionalmente, tu vai passar por um monte de espinhos e pedras aqui, então, velho, pouco dinheiro para que isso não se torne caro se tu botar muito dinheiro tu vai perder muito dinheiro no início isso vai se tornar muito caro para ti tu vai acabar desistindo vai ser brabo, vai perder uma grana que talvez tu nem deveria então galera pouco dinheiro o quanto é o pouco aí cada um vê na sua vida o que é o pouco dinheiro mas é aquele dinheiro que estou perder não tem problema nenhum, não vai afetar a tua vida externa ao trade, beleza? Pouco dinheiro no início. Depois que tu tiver andando, já tiver positivo, sei lá, seis meses, dez meses, um ano de green, mês a mês, tu sempre tem green, tua banca subindo, aí depois tu aporta mais dinheiro, é outra questão. Aí tu já sabe como fazer o teu caminho, beleza? Segundo, método. Crie métodos. Por quê? Porque olha só. O caminho comum é o cara chegar aqui, sentar, botar o jogo, botar os mercados. O que, que eu vou fazer agora? Vou fazer under? Vou fazer over? Vou fazer back? Vou fazer lay? Bah, não sei. Nesse jogo eu faço isso, no outro jogo eu faço aquilo, nesse jogo eu faço um monte de coisa, nem sei o que eu fiz. Esse é o caminho comum. É tu sentar sem ideia nenhuma e tentar achar no jogo alguma forma de ganhar dinheiro. Tentar achar no mercado alguma forma de ganhar dinheiro. Entende? Sem método, tipo assim, ah, porque eu vou entrar aqui nesse under porque eu acho que esse jogo tá under. Eu vou entrar nesse over porque eu acho que esse jogo Esse é o caminho comum. Quase todo mundo faz assim. Eu fazia assim durante uma época. Sentava aqui e tentava achar no jogo, bah, no match odds não tá legal. Então eu vou pro mercado HT. Bah, o mercado HT não tá legal. Então eu vou pro mercado de gols. Aqui não tá legal. Eu vou indo de mercado em mercado. Até daqui a pouco eu achar um mercado. Opa! Aqui, ó, mercado de escanteios. É aqui que eu vou. Pumba! Botava um dinheiro lá. E fazendo cada dia um, um, um mercado diferente, uma entrada diferente, de uma maneira diferente, trade aleatório. Isso, cara, isso vai te levar a lugar nenhum. Tu vai ganhar dinheiro hoje, amanhã tu vai perder. Depois, no outro dia, tu ganha, no outro dia, tu perde. Isso tu vai ficar girando, tu vai ficar, se tu for bom, tu vai ficar trocando dinheiro com o mercado até que, em algum momento, teu emocional entre em jogo e teu emocional vai jogar contra ti e tu vai perder tudo então esse é o caminho cara talvez talvez isso que eu falei agora te ganha perde ganha perde entrou emocional perdeu tudo talvez isso seja o caminho da imensa maioria das pessoas que um dia tentam alguma coisa aqui entende porque uma hora tu vai te cansar o mercado não cansa o mercado não cansa, o mercado tem uma banca infinita, ele vai estar tá sempre lá firmezinho. E tu, cara, tu, eu, todos nós, temos uma banca que não é infinita, a gente tem o nosso emocional, a gente cansa, a gente fica triste, a gente fica feliz e uma hora tu vai errar. E tu vai começar, tu vai estar tá trocando, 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 trocando dinheiro até tu errar emocionalmente. Na hora que tu errar emocionalmente, perdeu o dinheiro, quebra a banca, tem que depositar de novo, vai de novo. Então, cara. Não faça trade aleatório, crie métodos. Como é que você cria um método, meu? Vou deixar na descrição aqui um vídeo de como criar método. Vou deixar um vídeo muito importante também do Teorema da Escada. Olha esse vídeo do Teorema da Escada, talvez você está preso nele. Se você está trocando dinheiro com o mercado e quebrando, dá uma olhada no vídeo Teorema da Escada. Dá um vídeo de como criar um método que, cara, ali é o caminho. Tá? Quantos métodos? Cara, tu está iniciando? Cara, cria quantos tu quiser. Cria 20, 30, 40, entende? Mas bota no papel. Pega um papel e bota. Eu vou entrar em back quando o time tiver com tanto acontecendo isso, aconteceu, é back. Pô, legal. Vou criar um outro método para over. Bota no papel, vá ah, quando acontecer isso, dois times atacando, poste de bola, chute a gol, sei lá. O que tem na tua cabeça, o que tu entende, futebol, bota ali. Bah, tem um time que vai perder. Quando um time perde, eu vou fazer lei então quando o time tiver com esse, beleza. Cara, faz quantos métodos tu quiser. Tu está iniciando, faz quantos, isso vai ser bom tu fazer. Isso vai. Quer dizer que tu vai ganhar dinheiro com todos esses métodos? Não, tu não vai ganhar dinheiro com todos esses métodos. Mas eles vão te ensinar. Tu vai aprender muito, porque tu vai ver, cara, isso aqui ó, bah, não dá, esse lei não está funcionando. Não está funcionando, não é assim, eu tô vendo que tá errado, a odd está muito alta, no outro a odd está muito baixa, não tá funcionando. Isso vai te dar algo, vai te dar um chão, isso vai te dar um caminho. Então crie métodos. Crie quantos quiser, tu tá iniciando, velho, mil métodos. Depois tu vai ver, com o passar do tempo, que esses teus 30 métodos iniciais vão, vão, vão vir para 20. Vão vir para 10, vão vir para 5 e assim eles vão, vão diminuir. Cara, se tu achar um, se tu achar um método que tu seja lucrativo, cara, ali tá o dinheiro. Ali está o dinheiro. É ali que tu tem que te focar. E outra, independente do que for o teu método, independente se é no over, se é no under, se é no back, não, não interessa onde for o teu método que tu tá sendo positivo. Se tu está sendo positivo, cara, foca ali e toca ficha. Não deixa ninguém te falar que o teu método tá errado, nem eu, nem ninguém na internet, nem em lugar, lugar nenhum. Se, tu tá, se tá dando certo, velho, toca a ficha. Entende? Ah, mas o meu método tá dando certo para mim, mas não deu certo para fulano. O problema é do fulano. Cada um faz trade de forma diferente, cada um tem o um seu emocional, cada um tem a sua leitura de jogo, cada um tem a sua percepção. Cada um tem a sua aceitação ao risco. Então, se está funcionando para ti um método, por mais louco que ele seja, toca a ficha, velho. Trade esportivo é um... Treino esportiva, pós-esportiva, cara, é um mercado virgem. Tem muita coisa aqui que nem ninguém fez. Talvez tu pegou um viés de lucro ali, cara. Então aproveita, foca nele e vai lá. Entendeu? Pega o dinheiro que tá ali e show de bola. Terceiro. Meça, medir, mensurar aquilo que tu faz. Que, cara, qual, qual é o, o parâmetro de todo iniciante? O saldo. Pum. Só. O saldo ontem eu tinha 100. Hoje eu tenho 120. Então eu tô bom. Ontem eu tinha 100. Hoje eu tenho 80. baque que merda! Tô perdendo, cara. Isso vai te levar também a lugar nenhum, entende? Dentro do trade esportivo, tem um milhão de que tem todos esses métodos que tu tem que ter feito. Que tu tem que ter, se tu sentar para fazer o um trade no eu acho, tu vai perder dinheiro. Fato, tu vai perder dinheiro no longo prazo. Tu fez 30 métodos. Aonde tu ganha dinheiro? Aonde tu perde dinheiro? Eu tenho certeza. Eu tenho certeza que essa multidão que tenta alguma coisa no meio das apostas do meio do treino esportivo e que não conseguem vencer aqui, que acabam perdendo e desistindo, de tudo que eles fizeram, eu tenho certeza que em algum método, em alguma coisa, o cara era positivo. Em alguma coisa ele ganhou dinheiro. Daqui a pouco ele fez um monte de mercado de lei zebra e lá ele ganhou dinheiro pra caramba. Só que ele não sabe... Ele não sabe que ele ganha dinheiro. Por que, que ele não sabe? Porque ele faz lei zebra, ele faz back zebra, ele faz back favorito, ele faz lei favorito, ele faz over, ele faz under. E tá tudo misturado num único número, num único saldo. Tá entendendo? Dentro daquele é saldo, tá todas as tuas entradas, a tá todos os teus reds, os teus greens, e tu não sabe de onde tu ganha e de onde tu perde. É muito fácil tu ganhar dinheiro aqui. É muito fácil. O problema é que tu perde. Né? E tu tem que saber de onde tu tá perdendo dinheiro. No momento que tu souber, cara, eu perco dinheiro quando eu trabalho em back favorito. Eu sou um cara ruim, tô dando um exemplo, eu sou um cara ruim para ver back favorito. Cara, para de fazer back favorito. Entende? Pô, eu ganho dinheiro no Lei zebra. Te foca no Lei zebra. Eu era um cara, falando pessoalmente, que adorava fazer underlimit. Eu adorava, eu achava ótimo. Até que um dia, mas a minha banca ficava naquele tum, tum, tum Ia, não ia, ia, não ia. Até que um dia eu peguei e pa, pá, o um mês todo, underlimit. Eu tinha perdido dinheiro não é possível. Eu só eu achava que era bom. Eu achava que era o rei do Under Limit. Perdi dinheiro no segundo mês, perdi dinheiro no Under -limit. No terceiro mês de quando ah, é possível agora que eu tô anotando tudo aqui separado, eu tô vendo que eu tô perdendo dinheiro e tô ganhando dinheiro em back, uh, em outros mercados que eu achava que eu não gostava de fazer. Cara, no momento que eu parei de fazer Under -limit, em alguns outros mercados, os mercados HT também que eu gostava de fazer e eu via que eu perdia dinheiro, depois comecei a mensurar, eu simplesmente parei, eu não mudei nada no meu trade. Eu só parei de fazer underlimite e parei de fazer os mercados HT. Cara, a minha banca pum. No outro mês a minha banca pum. No outro mês a minha banca pum. Eu não mudei, eu não descobri nenhuma forma de ganhar mais dinheiro. Eu simplesmente descobri aonde eu era ruim, aonde eu não sabia trabalhar no trade esportivo. Isso deve fazer uns 7, 6 anos atrás. E isso, cara, isso fez com que a minha banca cresceu, isso me deu muita vida no trade esportivo. Então, cara, mede. Ah, isso é coisa ruim. Planilha coisa de Nutella. Beleza, velho. Beleza. Se tu tem essa ideia... Ah, não. Cara, pelo amor de Deus, velho. Tu tem que saber onde tu ganha dinheiro, onde tu perde. Entendeu? Vou te deixar um outro vídeo aqui, que é o conceito de filiais. Cara, meu, isso dá uma luz no teu direito. Mas uma luz assim, ó. Que, meu Deus do céu. Ah, mas vai me custar três minutos depois de acabar meu... Cara, olha como é que eu faço. Vou te mostrar aqui, ó. Isso aqui são minhas anotações, ó. Deixa eu ver se aparece. Aqui tem que ter um desenho do meu filho. Isso aqui são meus trades, ó. Tudo que eu fiz durante esses dias. Fiz um Lay United de ganhei. Fiz um Back United de perdi. Fiz um Lay United ganhei. Fiz um bola parada do Napoli. Fiz mais bola parada. Fiz não sei o que. Blá, blá, tá tudo anotado aqui. Terminou meu dia de trade. Eu abro a planilha. Blá, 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 beleza. No final do mês, aonde eu ganhei, onde eu perdi. No final do ano, aonde eu ganhei, onde eu perdi. Todo final do mês aqui eu divulgo um vídeo que eu tô compartilhando todas as minhas entradas com vocês. Cara, tá visto ali. Tá visto? Ah, isso me custa. Cara, isso aqui me custa pra gente jogar isso aqui na planilha. Isso aqui eu vou fazer durante o trade. Tá saindo o jogo, fiz a entrada, já bota a entrada, já bota o resultado e depois. Senão não, dá tempo. Não dá pra ficar abrindo planilha no meio do jogo. Cara, terminou o dia, eu vou lá, jogo isso aqui lá e ponto. Isso me dá uma luz no meu trade, isso me dá vida no trade, isso me dá motivo para fazer o trade. Certo? Galera, então foram aí essas três dicas, três conselhos, três ideias para te começar de uma forma melhor no meio do trade esportivo. Tem vários vídeos aqui na descrição, todos esses que eu citei pra te ver, oficiais como construir um método, o Teorema da Escada, cara, esse de, do, do conceito de filiais ele é muito bacana, ele vai te ajudar bastante, então olha, dá uma olhada na descrição desses três vídeos, espero que tenham gostado, espero que não tenha sido muito duro aqui nesse vídeo, beleza? E se inscreve aqui no canal, não deixa aí de se inscrever, deixa um like se gostou do vídeo, deixa um dislike se não gostou, se tu concorda comigo não concorda, deixa um comentário aí, e, galera, tamo junto, forte abraço a todos, até a próxima, fui!